Fala aí pessoal, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo para vocês. Vamos lá? Vamos seguir isso aí agora, né? Vamos ver o que que vai acontecer, né? Ela vai encontrar aí com. Será que ela vai encontrar com o pai dela também? A irmã dela, pelo visto, é muito forte, né? Deu para ver um pouco o lado dela, né? Voltou a musiquinha, né? The place from my dream. I've walked this path a thousand times in my mind. I know every inch of it. But this time, something is different. Close. I can feel it. I can feel it so clearly now. Essa parte aqui se poderia colocar sozinho, né? Sem direcionar. Isso aqui é mais pra gente olhar. Desfrutar um pouco do ambiente. Melhora aí a qualidade aí, o xCloud. Pô, aí você sacaneia. xCloud tá me trollando agora na qualidade, mano. Aí voltou. É onde ela tá, entendi. Por isso que ele falou, você sabe onde ela tá. Ela tá ali no mesmo lugar. Na verdade, ela acho que ela não morreu então. O caso aí. Ela matou o cara. Vamos ver ela mais velha. Ela mais velha. Lily, I didn't know. I couldn't remember. I'm so sorry. It's okay. It was better that way. At least you had a life. Day when the fire broke out at our Eu tô house, parecendo ser bem velha aí. I made a deal. The part of my soul that was tormented was set loose. You mean the monster? But why? To save you. It helped us escape the flames, but in return, I had to set it free. Free to devour, to destroy, to kill. The Neva Massacre. Yes. All those people died. So that we Caramba. Could live. And because I lived, so did my demons. Father knew my powers were
were too dangerous. He left you at the hospital so you could have a normal life. And what about you? Did he try to... No. Maybe he should have. But he couldn't bring himself to do it. Instead, he locked me away. But he only delayed the inevitable. Monster, it got out. And now you're here. You're the only one who can fix this. You. We both share our father's gifts, but also his fate and the dream. The dream? But all I see is a girl. You. Shot dead. Here, on this pier. Hasn't it already happened? No. Você viu o futuro. It's not the past you see. Sabia. The dream. What I want to happen. What? It all ends in me. But no. No! You can't send a spirit away while the host is still alive. That's why you couldn't destroy the monster. Ah, controle. That's why Sadness didn't want to go. But you're my sister. That's why it has to be you. I'm not strong enough. It won't let me. Only you can end this. Only you can fix what our father could not. But Leanne, I can't. Please, don't make me do this. It's the only way to destroy it. To prevent further bloodshed. Lily? Oh! Mariette? What's going on? Skin suit. Now too soon. Constricting. Another way. Marianne. No. What is she doing? It changes nothing. Nothing! Like you said. I'm your only chance. Aren't I? You need a medium strong enough to sustain you. The others? They only lasted for so long before you broke them down. Você quebrou os médios, né, cara? Marianne, please, I don't want this. Maybe it's not your choice. Maybe this is my story after all. Final Fantasy 10. Não, mentidos. Stop doing this. Please, sister, set me free. No. Stay back. Stay back. O que ela tá com... Ah, tá dividindo entre os dois. Ah, entendi o que falou. A morte e o negócio. Entendi agora. A morte e a vida. You can't always save every butterfly.
It all starts with a dead girl. E aí, foi ela. Voices deep inside me keep calling, they're calling. Voices deep within me, they tease me. Why can't I break free? Voices all around me whisper to me. Someone make them go away. Voices walk beside me, hide behind me. Please make them go away. Someday I'll find my own way. Won't look back on all this pain and sorrow. Voices in
places in my heart, tearing all my home apart. Ease the pain, but it remains. I'm lost on where to start. And these voices in my soul know that I'm not in control. Let me go, let go. No one ever has to know. Let me. Ah, o relógio ali é do pai dela, né, cara? Será que ele ficou solto? Soltou depois disso? Ah, até aqui tem um negócio de avaliar. The Medium é o maior ambicioso jogo que nós já fizemos. Um projeto íntimo e pessoal que levou anos para ser feito. Nós colocamos as nossas almas nele e fizemos ótimas memórias durante seu desenvolvimento. Mas mesmo que seja tão bom fazer jogos, nós fazemos o que amamos. Uma pessoa em mente. Esta pessoa é você. Suas opiniões significam muito para nós e nos tornam melhores desenvolvedores. Por isso, nós adoraríamos ouvir suas impressões sobre The Medium. Que tá para avaliar, né? Avaliação do jogo no... muito bom. Eu não sei como é que tá aqui. Questão de avaliar. Não tem como avaliar, né? Tá aqui tão negócio, mas tá quebrado. Não dá pra gente avaliar o jogo aqui. Só na página lá. Bom, né? Aqui a gente fechou, né? Já teve tudo que a gente tinha feito. O jogo realmente teve um desfecho muito bom. É um jogo extremamente... complexo, assim, em questão de história, muito bom, desenvolve muito bem a história, né? E um final bem emocionante, né? Tem continuação, né? Deu pra ver que teve continuação ali, né? Aparentemente o relógio que tava ali no chão é do pai dela, né? E o pai dela se liberou, né? Eu só não sei se realmente aquilo ali, antes dela tentar se matar, ele ou ele chegou ali. Provavelmente ela não morre, né? Provavelmente ele chega ali e tenta ajudar ela. Mas tem alguma coisa falando ali. Tem uma linha entre a vida e a morte. Tem alguma coisa ali. Um mistério dentro disso. Né? Mas ficamos aí. Com mais um vídeo. Mais um jogo. Desfecho de mais um jogo. Até a próxima, pessoal. Valeu. Fui.